Oi gente, nesse vídeo aqui vou estar falando para vocês sobre esse leite condensado aqui da Moça. Se ele é bom, o que eu achei dele. Como vocês podem ver, eu acabei de estar comendo um aqui, ó, que eu fiz uma receita de um bolo aqui, aí sobrou um resto na embalagem, né? Aí eu peguei e comi o resto na colher. Ele é muito bom, galera. Ele é bom para você estar fazendo as suas receitas aí, para você tá fazendo várias receitas que usa leite condensado. E esse leite Moça, leite condensado, ele é um dos meus preferidos, que eu acho um dos melhores que tem. E é muito bom. E eu recomendo vocês comprar. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Essa é a minha opinião. Eu acho que vale muito a pena. E é isso. Obrigado a todos e tchau.